Olá, G4, tudo bem com vocês? Certo? Que legal! E vocês? O que vocês estão fazendo? Brincando? O que mais que estão fazendo? Brincando com a mamãe, com o papai? Temos que ficar em casa, né? Então, hoje a nossa atividade é no livro Numerar na Pera Laranja, na página 35, o 3 e o 5, enquadrando os números, certo, crianças? O boliche, certo? É bem legal, né? Então, vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Muito bem! Então, olhe na sua apostila esta imagem aqui. Fique de olho nesta jogada de boliche. Ela está prestes a acontecer. Então, vamos prestar atenção? Quantos pinos de boliche tem aqui? Vamos contar? A professora fez no quadro para ficar bem legal. Vamos contar quantos pinos tem? Um, dois, três, quatro, cinco, os seis. O número seis. Né? Então, vamos colocar o número 6. Olhem só o número 6. Igual este aqui, certo, crianças? Então, temos seis pinos de boliche. Muito bem! Vocês sabem me dizer que cores são? Azul, amarelo e verde. Muito bem! Agora vamos contar quantos tem de cada cor. Vamos começar? O azul. Quantos pinos tem o azul? Vamos contar? Um, dois, três. O número 3, igual a esse aqui. Vou escrever o 3. Agora, a cor amarelo. Muito bem. Vamos ver quantos tem. Um, dois. O número 2, igual a esse número aqui. Número 2. Agora ficou a cor verde. Muito bem. Quantos pinos tem a cor verde? Um pino só. Muito bem. Então é o número 1. Igual a esse aqui. Número 1. Certo, crianças? Vocês têm boliche em casa? Tem? Se tiver boliche em casa, pode brincar, tá bom? Brinquem bastante, é muito bom! Até a próxima! Tchau!